está ligado? Se eu fiz um acelerador cronológico, eu posso fazer isso. A todos os agentes da... A todos os agentes da Overwatch. Ah, isso não tá bom. Aos ex-agentes da Overwatch. Aqui é o Winston. Obviamente. Trinta anos atrás, os Omnicus declararam guerra. As nações do mundo não sabiam como responder até que convocaram um pequeno grupo de heróis. Conte suas bênçãos. Queima tudo. Vamos lá.